Quem aí já ouviu falar do famoso óleo de rosa mosqueta? A rosa mosqueta é uma planta que produz um óleo amplamente utilizado na indústria de cuidados com a pele e é conhecida na medicina natural por suas propriedades terapêuticas há séculos. O óleo de rosa mosqueta é extraído das sementes do fruto da planta. Ele é rico em nutrientes essenciais para a saúde e beleza da pele, incluindo ácidos graxos, antioxidantes, vitamina A, C e E, bem como beta-carotenos. Alguns dos benefícios do óleo de rosa mosqueta vão desde uma hidratação profunda até a redução de cicatrizes e rugas, combate ao envelhecimento, textura, elasticidade e até o clareamento da pele. Para usar o óleo de rosa mosqueta no rosto, é sempre bom fazer um teste de sensibilidade antes de aplicá-lo. Confira agora algumas maneiras de como você pode usar o óleo. Aplique algumas gotas de óleo de rosa mosqueta diretamente na pele limpa e massageie suavemente. Pode ser usado como óleo facial noturno para hidratar a pele. Você pode adicionar algumas gotas do óleo ao seu creme hidratante diário para aumentar sua eficácia. Para cicatrizes específicas, aplique o óleo diretamente sobre a área afetada e massageie suavemente. Misture o óleo de rosa mosqueta com outros ingredientes naturais, como mel ou iogurte, para criar uma máscara facial hidratante e nutritiva. Aplique por cerca de 15 a 20 minutos e enxague com água morna. O óleo de rosa mosqueta é um ingrediente versátil e natural que oferece inúmeros benefícios para a saúde da pele, mas é muito importante entrar em contato com um dermatologista para ele te ajudar em como você pode usar melhor as propriedades desse óleo. E aí, curtiu as dicas? Deixa um joinha e compartilha com os amigos, se inscreve no canal e ativa as notificações para ficar sabendo de mais conteúdos como esse.